Ei, macho velho. Ei, macho velho. Oi. Como é que tá tu? Tudo bom. Como é que é teu nome? Manuel. E tu é de onde, Manuel? Maiabinha. E é o que você tá vendendo hoje aí, aqui na Feira Livre? É, pau de rato e alecrim de vaqueiro. Esse pau de rato tu tirou ontem ou hoje? Foi hoje. Tu foi tirar onde, macho? Lá na rua, no mato mesmo. E na propriedade de quem? É na mata mesmo. Na mata, mas a mata tem dono, não tem? Tem. Quem é o dono lá? Me ajudando, eu não sei não. Não sabe não. Sei não. Então, serve pra quê? Pra dor de barriga? É, pra comida que faz mal. Comida que faz mal. É, o pau de rato. E aí faz o quê? Bota no... É, alecrim. É molho. Bota de molho ou não? Como é que é? Não, é fervido. É fervido. Como é que é, mulher? Faz o quê? Chá. Chá de quê? A senhora já tomou esse negócio aí? Já tô. É lá em Lamar, minha avó tem outro. É bom, é? E o alecrim, serve pra quê? Pra gripe. O alecrim? Sim. Pra gripe. Olha aí, rapaz. Cozinha, não sabia, não. Ele e faz o chá. Faz o chá. É, pode tomar. A senhora mora onde mesmo? Até pra dormir. A senhora mora onde? Hã? Eu moro em Catuaba. Catuaba. Até pra dormir é bom, alecrim? É bom, é. É o chá de. É aí, valeu, tudo de bom pra senhora. Oxi. É bom todo aí. Rapaz, é bom todo, aí a mulher ajudou, hein? É bom todo aí. Ó. O bordo é bom pra comida que faz mal. O bordo é bom, é? É, comida que faz mal. É bom todo. É bom todo. Macho, véio, mas esse cheiro forte retado, né? O que é que tá cheirando aí? É mais o que? O alecrim ou o. O alecrim. Isso aí é pra gripe. É pra gripe. E pra sinusite também. Sinusite. Tu tá morando aonde, macho, velho? Malhadinha. Malhadinha de dentro ou de fora? Malhadinha de dentro. Tu é filho de quem lá? Meu pai era Oswaldo e morreu. E tua mãe? Era José. Morreu com. Faleceu os dois também, já. E, mas tu tem irmão, tem? Eu só tenho um irmão que pega perto aqui, ele sabe. Quem é? É Arlindo o nome dele. Arlindo. É Arlindo. E aí tua casa lá é tua mesmo? É minha e do meu pai. Era do meu do que era do meu pai. Teu pai, deixou a herança pra. É, deixou o pai eu e esse irmão meu. A casinha lá. É. E o terreninho pequeno. E aí tu pensa de casar, não? É. Não, ainda não, que o negócio é duro ainda. É mesmo, velho? É, pra uma mulher nesse tempo não presta, não. Poxa, mulher, amor. É bom o cara ficar solteiro. É bom ficar solteiro. Sabia, não. É bom ficar solteiro. Valeu, então. Tudo de bom pra tu. Vai lá vender. Valeu. Ajuda você a vender esse material. Boa sorte aí. Valeu. Valeu. Aí, pessoal. Olha o retardo aí. Vendendo um alecrim. Oxi. Feira Livre, Jacobina, nossa terra, nossa gente.